Vamos cantar assim, ó. Faço assim, faço assim. E agora é assim, daqui a pouco. Faço assim, faço assim. Todo mundo faz também. Faço assim, faço assim. E agora é assim. Ó, beijinho. Faço assim, faço assim. Todo mundo faz também. Faço assim, faço assim. E agora é assim. Põe a mãozinha na perna. Isso, parabéns. Agora eu gostei.